Comece a tocar violão fingerstyle hoje mesmo, desde a sua primeira aula. Eu sou Denis Ricardo, sou professor de violão e guitarra desde 1992 e quero convidar você a aprender a tocar passo a passo, nota por nota, diversos arranjos instrumentais fingerstyle de músicas internacionais lindíssimas, além de todas as técnicas mais importantes do violão fingerstyle. Tudo isso em videoaulas que vão direto ao ponto, sem enrolação, para você assistir quando e onde quiser, com acesso vitalício e suporte diretamente comigo. Acesse aqui o link que vai aparecer em algum lugar, assim você fica conhecendo todos os detalhes, vai poder assistir a depoimentos de alunos e ainda vai ganhar um super desconto. Aproveita, eu quero te ajudar, quero ver você tocando violão fingerstyle.